chamar aqui o Fernando Floriano, que vai fazer a sua apresentação. Boa tarde. Primeiro, eu gostaria de me desculpar por quanto ao atraso, mas por todo mundo de se poder montar os atrasos. Eu trabalho no Centro de Estado Senado, eu dou alguns cursos de fotografia, design de educação e tenho contato bem mais próximo do Sorabe, do Ernesto, parceiro do grupo de pesquisa do CAT. A partir desse ano eu iniciar um trabalho de pesquisa em nível de pós-doutoramento. E um pouco do que eu vou falar aqui é sobre o que vai dar por trás dessa minha informação. Vamos ter um meu trabalho, antes de falar do trabalho, eu gostaria de comentar. E é uma pesquisa que tem como perspectiva essa arte, ciência e tecnologia. Eu separo essas três entidades aí da cultura. E nesse contexto, o cenário que você coloca por trás dessa discussão é a bioestética. Desde a complexidade, pensar que a tecnologia é uma coisa que a minha atualização de artes, e a arte vai apresentando o meu discurso como um aspecto fundante para pensar a questão da arte e pensar a questão do. Qualquer discurso, seja para a questão artística. Então, o trabalho é uma reflexão sobre identidade e processos interativos. A partir disso, identidade e interação, consideração sobre o retrato e suas funções. Então, de fato, agora aqui eu vou focando, mas até porque eu acho que ao longo desse período, que eu trabalho na conversa, fazendo um projeto de pesquisa, que eu quero, além de trabalhar com os componentes, eu quero fazer uma produção de campo estético, pensar assim, eu quero trabalhar artístico. Mas, o que eu estiver falando aqui, no meu momento específico para a questão da identidade, então, tem umas questões que eu queria faltar. O retrato é uma forma, dentro da estruturação das redes sociais, o retrato ele é um gênero nativo, né? Eu vou pensar esse retrato com alguns autores, uma pesquisadora de cine que vai pensar a arte como um aspecto evolutivo, né, para se levar para dentro da concepção artística. Né. Ela fala que a partir do século XIX, muito do que era a arte, se perdeu para poder se adaptar ao processo de produção cultural europeia. E eu acho, né, junto com ela, quer dizer, que a gente está recuperando isso. Com os processos criativos, a gente está expandindo esse campo da arte. Fala assim, a versão dessa visão. Nossos traços evolutivos, como nossa consciência, linguagem, a própria cultura, energia para permitir a sobrevivência individual da espécie, um jogo complexo de
produção de linguagem, ação e transformação do e do meio ambiente. E aí, uma questão interessante, já que a gente estava a se aproveitar, é um pouco essa experiência de produção de identidade. Então, é buscar, primeiro momento, definir, né, essa experiência. Experiência consciente subjetiva. Experiência consciente subjetiva é: você está aqui agora, você sabe que você está aqui agora. Eu já tenho claro. Thank you.
para ver as que desperdiçaram, tempo e tempo, esforço para. Então, essa questão do trabalho passa a ser uma ação da maior importância, porque ela é pressuposto para o estabelecimento de qualquer processo interativo com uma rede de indivíduos. Então, assim, nós todos estamos fazendo se vale para exibir sua arte. Ou seja, é um processo muito complexo e que a gente percebe que para eu poder fazer parte do grupo, eu preciso meio que fazer uma propaganda de mim. Significa que eu não sou dono da minha identidade. A minha identidade só existe com a alteridade presente. E é para essa alteridade com a qual eu desejo estabelecer algum vínculo interativo que eu vou construir. Tem algumas questões interessantes, mas isso eu já comentei. Uma questão que eu acho nessa pesquisa que me interessou muito é a ideia, que eu acho que não é só no retrato, mas eu vou falar do retrato aqui, que é uma ideia de que quando eu estou fazendo alguma coisa, estou construindo um discurso, eu já tenho em perspectiva o que o outro vai pensar. É como se eu pudesse entrar na mente do outro para saber o que ele gostaria de saber a meu respeito. Isso aí chama-se teoria da mente, theory of mind, que é um traço evolutivo da espécie. E aí me interessou muito essa questão por conta de pensar a arte como uma estratégia evolutiva mesmo, né? E um traço evolutivo que teria emergido há cerca de 1,8 milhões de anos, né? E aí eu vou citar aqui a Sunshine. Além disso, os antropólogos cognitivos estão cada vez mais cientes de que nossa habilidade para abrir status, para atribuir status da mente para nós mesmos e outras pessoas é intensamente dependente de contexto. Isso é uma questão que me interessa muito, eu vou comentar daqui a pouco. Isso implica que essa habilidade não é suportada por uma única adaptação cognitiva, mas por um aglomerado de adaptações especializadas adequadas a uma variedade de contextos sociais. A gente sempre tem o outro em perspectiva. Eu acho que é impossível a gente pensar numa arte em que o artista não imagine o que o outro estará sentindo. E aí ele usa os recursos, inventa todos os recursos possíveis de argumentação tecnológica e técnica para materializar os seus discursos. Finalmente, eu queria comentar que essa questão da narrativa envolve a questão da emoção, porque, rapidamente falando, porque eu já vi a meu aviso de 5 minutos, porque emoção, hoje sabe-se muito bem, é um
sinalizador para a memória. Toda e qualquer experiência que se desenrola no contexto emocional será armazenada na memória. Aí, às vezes, essas experiências podem ser positivas ou negativas, né? O interesse maior de quem está construindo vínculos é que elas sejam positivas. E, em sendo positivas, elas permitem uma série grande de possibilidades de produção de significado. E aí eu só queria terminar a questão da interatividade, porque eu falei que tudo é interativo. Olhar para alguma coisa envolve o corpo. Mas as tecnologias, elas de alguma maneira fizeram a gente esquecer do corpo. A câmera obscura, como ela funcionava, você tinha que somente olhar para um buraquinho, meio que aligiou o corpo do processo. Estou citando o Perry, não sei se vocês conhecem, a bibliografia está no texto, todo mundo vai ter chance de ler. O Perry tem uma visão muito interessante sobre a questão da tecnologia na arte. E me interessa entender que esse corpo foi ganhando espaço na medida em que as tecnologias foram se tornando mais complexas, né? Então ele vai falando do observador que passa a um espectador, né? E que atualmente, isso é ele falando, mas eu estou dizendo que atualmente o espectador serviu espaço para o interagente, né? Ou interator, que na verdade é um termo que não tem na língua portuguesa, mas todo mundo usa, né? E para a pesquisa me interessa pensar que a fotografia computacional, os seus processos de produção de imagem interativa, abre um espaço muito interessante para narrativas que permitem uma interação com a narrativa mais abrangente. O corpo passa a fazer parte, né? Citando aqui a mim mesmo agora. Agora as imagens possuem novas alternativas na construção narrativa e, consequentemente, de produção de experiências visuais que incluem a ação decisiva do corpo e do significado simbólico do espaço em torno do interator. Fatorelli, ao refletir sobre as instalações interativas, assinala que não há percepção sem corpo em movimento e confere à imagem digital um lugar privilegiado na história das imagens e suas tecnologias, na medida em que potencializam, de modo inédito, estou citando ele aqui, as funções afetivas associadas ao corpo. Assim, recadinho breve, né? É o que deu para falar. Eu acho que é um projeto que eu gostaria de, aqueles que tiverem interesse, de trocar ideias a respeito. Vou ficar aqui esses dias todos, na expectativa de trocar ideias e figurinhas. Muito obrigado.